Da companhia independente, eles acabaram fazendo abordagem em Nilmar Fonseca Alves, de 25 anos de idade. Este rapaz estava conduzindo esta moto CG Titan 150 com a placa NKB4745. Os policiais suspeitaram dessa situação e acabaram abordando este rapaz, que estava com a placa NKF4745. Informações do Cabo Gideão dão conta de que, na abordagem, este rapaz acabou não reagindo, hein, Gideão? Positivo. Como é que foi essa situação? Vocês chegaram, constataram que a moto era produto de roubo e abordaram o rapaz. A equipe foi empenhada via Copom, né? Nós deslocamos ao local do fato, onde se encontrava essa moto em cima da calçada, pelo endereço, né, da ocorrência. Chegando lá, nós deparamos com a pessoa, né, com o senhor Nilmar, que tinha comprado esse veículo, né? E eu mesmo, logo de imediato, já nos informou que teria sido comprado, ele mesmo sabendo que era veículo, produto de roubo. Quanto ele pagou nessa moto? Ele pagou o equivalente a R$200. R$200, hoje não compraria nem um pneu para essa moto, ou dois pneus, sei lá, uma situação nesse sentido. E já passa, ele já tem passagem pela polícia? Não. E o mesmo relatou a nós, a Polícia Militar, que ele teria adquirido esse veículo de uma pessoa que já é conhecido já da equipe, vulgo Teletra. É, o que eu cometi eu vou pagar, ué. Sou homem. Você pagou os R$200? Já tem passagem pela polícia? Graças a Deus não, a primeira. O que dá na cabeça da pessoa sabendo que produto de roubo comprar dessa maneira, Neymar? Burrice, né, velho? Sou vacilão, é isso aí que dá. Primeira passagem. Primeira. Uma latada, não? É. Tá arrependido? Certeza, né? Se fosse agora, você compraria novamente? Jamais. O policial tava dizendo que você comprou mais essa moto por revolta, não é isso? Foi. Sua moto foi apreendida e você achou-se que revoltado e comprou essa moto para ficar rodando. Sua moto, documentação é quanto para tirar do posto rodoviário? É uma média de uns R$1.000. E você ficou revoltado para não ficar a pé e comprou essa moto? Foi. Você disse de quem comprou, vai ajudar a polícia a chegar na pessoa que te vendeu? Já ajudei eles já, eles sabem. Olha, cidadão para comprar uma moto por R$200 e depois falar que está arrependido, não dá para engolir. Infelizmente, vai ter que pagar, ué. Eu cometi um crime. Comprou uma moto por R$200. Eu sei, a situação está difícil para todo mundo. Já falei isso aqui. Está difícil para todo mundo. Hoje eu fui pegar meu extrato ali, Bambino. Meu Deus do céu, vai estar ralinho. Porque hoje é dia 13. Até chegar o quinto dia útil. Está difícil para todo mundo. Mas comprar moto com R$200, tem que ser preso mesmo. Olha, eu estou recebendo a informação do Adriano lá de Bonfinópolis. Quem ligou aqui foi a Laura de Bonfinópolis. Diz que tem 21 anos e desde 13 anos convive com o Adriano. Nunca viu nada e que ele trabalha o dia todo e que as meninas é que iam na casa dele.